Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Calma aí, gente. Então, gente, hoje a gente está fazendo para variar jogos de slime. Preciso aqui clear, vai. Clear. Foi. Eita. Então vamos clicar aqui. Mais aqui. Clear. Adicione cor transparente. Um pouco de... Deixa eu abaixar aqui um pouco. Ativador. Misture junto. Gray. Não lembro dessa cor, gente. É tipo um cinza, né? Tipo um... Ai, gente, essa cor aqui é bem bonita. Acho que essa corzinha aqui sabe combinar. Blanquinha. Já veio até aqui a cebolinha. Deixa eu ver, gente. Branquinho. Tipo gelo, né, gente? Feito. Pronto, gente, que linda. Pronto, gente. Quem é mais slime clear e fluffy? Gente, eu amo fluffy. Não sei se é slime fluffy, dá bastante cliques, tá, gente? Calma aí. Ah, é pra eu fazer essa mão aqui, não lembro. E já vai deixando o pedido de vocês aí nos comentários. Começando aqui do nada um ice. Gente, olha essa slime aqui que eu fiz. Ah, bem polêmica. Não, gente. Gente, a slime aqui não quer mexer, não. Não quer ficar parada, não, pra eu mexer. Não, gente. Ai, se vocês já jogaram esse jogo já no inferno, porque às vezes você não consegue, sabe? Aí dá um nervoso. E nem dá, gente. Nervoso, bem nervosão. Tira toda a ordem. Ah, mas eu fui burra dessa vez. Ah, não. Ai, eu tenho já. Oxi. Tá falando aqui um monte de jogo, né, gente? Então, vamos fazer aqui. Deixa eu ver aqui. Era Sandy. Transparente. Tá pedindo aqui, deixa eu ver. Adicione. Cola. Não. Adicione. E como é que fala? Corante. De... Como é que fala? Tô escrevendo tudo. Rosa.